Olá, nesse vídeo eu vou falar sobre uma novidade aqui no Facebook aqui no Brasil. É o Facebook Dating. É uma coisa assim, dating. É para relacionamentos, para você encontrar pessoas para você fazer amizades e quem sabe até conseguir uma companheira ou um companheiro aí no Facebook. Vamos dizer que é um concorrente do Tinder, né? Você vai entrar no seu Facebook e vai clicar nessas três barrinhas aqui pelo celular, tá? Por enquanto no computador no meu não apareceu essa opção não. Aí você vai clicar nessas três barrinhas que aparecem no canto superior direito e você vai encontrar esse coração escrito dating, ou dating, algo assim. Eu vou clicar e veja só que interessante, ele vai aparecer aqui ó, um espaço de encontros para você. Não compartilhamos coisas como o seu perfil de encontros ou conversas em outros lugares no Facebook. O Facebook garante que todas as suas informações aqui não serão compartilhadas com seus amigos aí do Facebook, tá legal? Vamos aqui em começar. O Facebook não compartilhará, ele avisa aqui novamente. Você pode também editar configurações de privacidade. Ó, por exemplo, quem pode ver seu perfil de encontros, sugerir amigos de amigos para você, você pode desmarcar. E aqui também você pode bloquear pessoas aqui. Eu vou concluir. Vamos em avançar. Aqui qual é o seu gênero? Isso é usado para sugerir não sei pronunciar para você e para sugerir você para outras pessoas. Eu vou colocar claro, eu sou homem. Vou avançar. Quem você tem interesse de encontrar? Em quem você se interessa? Homens, mulheres, mais opções. Eu me interesso pelas mulheres do meu Brasil, claro, né? Vamos aqui. Mulheres, avançar. Aqui é a sua localização, tá? Você vai para poder ele vai procurar pessoas próximas a você. Eu vou em avançar. E aqui você tem que adicionar uma foto. Eu vou adicionar uma foto. Você pode tirar uma foto. Eu vou pegar essa foto minha aqui que eu fiquei menos piorzinho, né? Para poder não espantar as pessoas aqui. Vamos aqui em salvar. Ele vai atualizar a foto. Olha só que bacana, tá aí. Vamos em avançar. Seu nome e idade sempre ficam visíveis no seu perfil de encontros. Ao tocar em confirmar, você concorda com os termos. Você vai em confirmar. Eu vou clicar em confirmar. Gente, eu estou entrando nisso aqui só de teste, tá? Eu não curto esse negócio de, de encontros assim pelo Facebook, não. Bom, conclua rapidamente seu perfil de encontros. As primeiras impressões são importantes e gostaríamos de ajudar você a causar uma ótima impressão, tá? Você pode ver seu perfil. Agora, continuando aqui a falar do Facebook Dating, olha só. Eu tive que mostrar agora por captura de tela, na verdade. No caso nem captura de tela, porque eu tive que pegar um outro celular e fotografar aqui Porque essa parte, aliás na verdade você não consegue é, Eu não sei nem como é que eu consegui gravar até agora essa parte aí que eu mostrei para você Porque você não consegue tirar um print do Facebook Dating por causa é, das, das informações né, pessoais que a pessoa coloca aqui Para poder manter a privacidade e também no aplicativo de captura de, de tela, no que é gravação de tela eu consegui gravar até aquele ponto e depois ficou a tela escura. Eu nem sei como é que eu consegui, porque depois eu tentei gravar de novo e não consegui. Tá? Eu até pensei que fosse problema no aplicativo, mas eu vi que não é problema mesmo. Aliás, na verdade, não é um problema, é uma configuração de privacidade do Facebook Dating. Então, eu resolvi fotografar para mostrar para você aqui mais alguns pequenos detalhes só para encerrar, tá bom? Olha aqui. Entrando aqui nessa parte, você tem perfil de encontros, vai estar tá horrível aqui, tá? Eu estou mostrando até pelo Facebook aqui para poder facilitar para mim, que eu enviei a foto pelo Facebook. Olha aqui, ó, perfil de encontros, aqui você vai encontrar as pessoas que curtiram você, né? As curtidas que você levou e aqui as conversas, quando você tiver uma conversa vai aparecer aqui. Aqui no topo, nós temos é, essas duas linhas aqui abaixo do relógio com duas bolinhas, quando você clicar aqui, deixa eu passar aqui para você ver, você vai ter... Preferências aqui ó, de encontros, tá vendo? E você pode alterar aqui as preferências, você pode definir a faixa etária, por exemplo, você quer conhecer mulheres entre 28 a 40 anos, ou você quer entre 20 a 30, você define, tá? E a localização também, distância em quilômetros da sua cidade e por aí vai. Aí eu vou clicar aqui para você ver em faixa etária, aí quando você clicar em faixa etária, vai aparecer essa barrinha para que você possa configurar a idade aqui a idade mínima e aqui a idade máxima, você configura e tudo você clica em salvar. E aqui também você tem a opção de filhos. Olha só que interessante. Você quer conhecer pessoas com filhos, sem filhos ou você é indiferente, né? Você pode definir aqui, tá? E tudo você vai clicando em salvar. Tá bom? Então é só isso que eu queria mostrar para você, só para concluir. Muito obrigado. Até o próximo vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, hein? Até o próximo.